Nós estamos voltando lá de cima, viu? Não dá pra falar, não. E fugindo pra onde? Os dois. As duas em paralelo aqui, elas. Pegou o carro ali, tá vendo mesmo, tá ligado? O Rui pegou o carro, vem aí, ó. Aí, ó, o Rui pegando o carro ali. O Rui pegou o carro de cheio aí, ó. Vem aí, ó. O Rui pegou o gaveta em cima do carro. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Filma aí, ó. Filma mais direitinho aí, ó. Grande, seu irmão.